Vamos contar até 10? 1, 3, o que tem o a ver? O, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Agora fala onde é que tá seu nariz? Cadê o nariz? Cadê a boca? Cadê os olhos? Cadê os ouvidos? Ouvidos. As orelhas, que diga. É. Cadê o umbigo? Agora, cadê o sovaco? Cadê o sovaco? O sovaco você não é, o braço, né, menina? Hã? Vamos falar outra agora.